estiverem vendo o vídeo de tarde? Boa tarde. E se for de manhã? Bom dia! Bom dia. Bom dia. Você começa a dar a primeira notícia, minha senhora. Ah. Como é que ficou? Fabrícia Poeta. Homem tenta processar mulher por greve de sexo. Um espanhol tentou processar a mulher acusando-a de abuso doméstico, porque ela se recusou a fazer sexo com ele por 5 dias consecutivos. Essa notícia é da Espanha. Um homem de meia-idade, no sul da Espanha, disse que as recusas correspondiam a tratamento degradante. E o abuso doméstico é um termo usado com mais frequência para descrever a violência contra a mulher. Ele estava se sentindo violentado. Mas como é que está violentado se ele não bulinou a mulher? Para você ver. Isso está processo? Se a mulher não der o piquito, dá processo? Não, o juiz de lá arquivou o caso. Não dá processo. Me dê o piquito. Dê o piquito. Eu posso te processar. Então, sem piquito. Italianos se casam após 62 anos de noivado. Agora, com 79 anos, Bianca pediu a mão de Anibale. É duas mulheres? Não, é um homem e uma mulher. É um casal, né? É um casal de dois, mas duas mulheres. Bom, é seu casal também? Sim, mas nesse caso não. E você ficou olhando pra lá? Sim. Então vamos lá. Bianca pediu a mão de Anibale em casamento. O noivo de 85 anos aceitou. Ele aceitou. E estou tão feliz que poderia até morrer. Disse o noivo. Quanto tempo de namoro? Oi. Quanto tempo de namoro? 62 anos de noivado. 62 anos de noivado. Vão casar, ele tem 85. Isso sim que é uma persistência, né? Isso sim. Eita porra. O que resolveu ele fazer ele casar com ela depois de 62 anos namorando? É o sonho, né? No matrimônio. Eu acho que rolou um cu. Acho que ele falou, sou caso se você me der o cu. E aí ela falou, dou não. Depois de 62 anos, ela falou, vou dar esse cu. Ele falou, então vamos casar. Tomei o cu, morreu. E agora, uma notícia da Sérvia. Aqui não tem notícia da Sérvia. É notícias do Brasil e do mundo. Nesse caso, agora é do mundo. Mulher recusa 150 propostas de casamento. Mulher recusa? 150 propostas de casamento. Acreditem se quiser. A Sérvia garante ter recusado mais de 150 propostas de casamento porque nenhum dos pretendentes era o seu homem certo. 150 propostas de casamento? E nenhum era o homem certo. Você recebeu quantas propostas de casamento? Uma. E aceitou? Sim. Viu? Isso não era o homem certo, senhoras e senhores. Isso se chama desespero. É. Ela disse que o homem perfeito para ela tem que ser bonito, alto, trabalhador, ter um bom coração e aceitar a viver no seu país. Nossa senhora. Poucas exigências, inclusive. Ela quer eu acho que até poucas e bem fáceis. Ela quer demais. Não, ela quer bem pouco. Bem pouco. Alto, bonito. Você não é alto, você não é bonito, é trabalhador e tem um bom coração. Você recebeu quantas propostas de casamento? Uma. E aceitou? Sim. E tem a rola torta? Metade só, eu já aceitei na primeira. Que se foda. Homem é multado em $200 após fazer sexo com jumenta nos Estados Unidos. Ele também foi condenado a 1 ano, senhoras e senhores, em liberdade condicional. Carlos Romero diz que prefere quinos em forma de feminina e força bruta. Né? É algum parente seu? Não sei, algum primo? A liberdade é uma bosta, né? Será que os jumentos dos Estados Unidos eles rincham em inglês? Em inglês? All right. Ô, senhores, essas foram as notícias da semana do Café com o Casal. Não, temos mais uma notícia inesperada que acaba de acontecer. Homem vai ao banheiro e não puxa a descarga. Onde foi isso? Aqui em casa. Caralho, peraí.